vocês, Pedrinho Cominho, está tudo certo. E hoje eu vou abrir a Big Law, que a produção fez pra mim abrir. Mas eu não sei que nem mesmo, porque não fui eu que fiz. E lembrando, essa Big Law é caseira. E eu vou abrir. E eu tô muito ansiosa, mas antes de abrir, eu vou pedir pra vocês deixarem o seu like, se inscrever no canal, não perder nenhum de novo. E olha, gente, também tem essas duas lolas que eu abri em um vídeo. Ela também abriu mais três em outro vídeo. E esse vídeo aqui que foi abrir essas lolas tá aqui nos cards de cima. E vocês não podem perder nenhum vídeo, tá? Então bora começar a abrir essa Big Law, porque eu tô muito ansiosa pra ver. E gente, aqui tá escrito LOL, tem uma bonequinha. E esse daqui é o zíper que eu vou abrir. E olha, tem muita coisa, tem muita coisa. Olha que fofo atrás também, olha, aqui também tem escrito LOL. E bora abrir, aqui tem um negócio, eu acho que é pra abrir, é por aqui. Acho que sim, né? Eu vou tentar abrir por aqui, porque aqui tá parecendo que tá, aqui tá com cara que tem que abrir por aqui. Mas tá muito difícil. Gente, essa é caseira e foi feita de folha. Eu vou rasgar logo porque esse aqui não tá muito legal, não. Tem que rasgar logo porque minha tesoura, cadê? É, a professora já foi pegar a tesoura pra mim. Obrigada. Agora bora continuar abrindo aqui que é muito difícil. Agora do barquinho. Então bora começar a abrir aqui. Eu vou abrir aqui. E aqui já veio as LOL. O negócio da princesa disso, mas também é de LOL, não sei porquê. E também tem um livro de objetos da LOL. Na verdade não é tudo objeto da LOL, mas também é da LOL. E olha, gente, tem várias atividades no livro. E também tem a LOL e essa daqui. Mas vamos mostrar que também tem na outra camada pra mim abrir depois. Olha, aqui estão os acessórios. Depois disso acabou. Mas agora bora abrir tudo isso que eu tô muito curiosa. Vou tirar esse vídeo aqui pra não trabalhar o nosso vídeo, né? Tirar ele. Lixo, lixo, lixo. Tá bom. Agora, bora abrir. Agora, gente. Depois que eu pego. Agora, eu vou começar. Eu vou deixar ela por último, porque eu amo a Big Law. Mas bora, então, ver esses desenhos. Eu vou pegar isso hoje pra fazer uma atividade pelo... Agora, eu vou fazer uma atividade do livro. E eu vou escolher uma que acho que vou fazer com a letra A. Olha, tem a letra A e eu vou fazer um chapéu de bruxa. Então eu vou fazer aqui uns acessórios bem bonitos. Gostaram do meu chapéu de bruxa? Tá aprovado? Então tá. Agora vai pra outra atividade. Eu já fiz o chapéu de bruxa, agora vamos fazer outra coisa. Eu mandei esse brinquedinho aqui, que eu tô muito curiosa. E, gente, eu vou ler aqui, tá? Porque eu acho que não deve ter entendido. Aqui tá dizendo raro, tá? Então, aqui tá escrito raro e aqui é comum. Eu espero que eu tire esse de cima, que é o olho da... Acho que é da raposa, sei lá. Então, agora eu vou ler. Olhos da princesa da Disney. Esses olhos são da Rapunzel da Cinderela. Então bora ver, eu quero tirar muito da Rapunzel, porque o da Rapunzel é raro. Da Disney. De
E vocês precisam ver, tá muito legal o vídeo do Mulan. Então,
essa LOL rara que eu vou abrir com vocês. Eu vou abrir logo. Vou tirar esses adesivos. Porque aqui tá série 1. Será que veio o folhetinho errado? Que estranho. É a série 2. E aqui tem várias surpresas, olha. Tem várias. Também tem um negocinho de pôr aqui, mas eu não vou pôr porque eu não quero. E, gente, agora a alcinha tá aqui. Eu não vou deixar aqui também a alcinha. E o que importa mesmo não é a bolinha, é a LOL. Eu vou abrir logo isso porque eu sou ansiosa, Agora vou mostrar os acessórios que veio com ela. Estão os acessórios? Olha lá que está. E, gente, não. Vocês não sabem quem eu tirei. Eu esqueci o nome dela, mas ela é mesmo assim, ultra rara. Eu acho que é. Mas agora vamos ver no folheto. E eu não vou contar ela, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. E, gente, que é série 1, né? Vocês podem ver que tá série 1. Mas não é assim, vamos ver assim, ó. Não, só tem a Glitter Queen, a Queen Bee. Tem a... Eu não sei o nome dessa. E tem a... também só dessa. Então não tem a de. Esqueci o nome dela, gente. Esqueci o nome das LOLs, mas tudo bem. Mas mesmo assim, tô super feliz. E se você gostou desse vídeo, também tá super feliz. Não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Não perder nenhum de novo. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau!